De acordo com o governo federal, a extensão dos direitos da CLT, Consolidação das Leis do Trabalho, deve beneficiar toda a sociedade. Veja o que o nosso consultor, Rivaldo Lopes, da Teixeira e Lopes, Advogados Associados, tem a falar sobre esse assunto. As relações entre patrão e empregado sempre tiveram que ser mantidas com recibo, com jornada semanal de trabalho, com folga semanal remunerada, e isso acaba não mudando muito, né? O que nós vamos ter de mudança com esse substitutivo são os pagamentos das horas extras e o recolhimento do fundo de garantia. Ou seja, a orientação que nós temos dado para os nossos clientes é que não façam nada, não comprem cartão de ponto, não comprem relógio de ponto. Não anotem o ponto ainda das suas empregadas. Deixem para que isso seja feito quando for aprovado o projeto na sua integralidade. Essa nova lei, ela cria também um seguro quando você demite esse empregado. Então, durante essa relação de trabalho, você vai ter que fazer um depósito de determinada quantia e essa quantia vai ser utilizada na rescisão desse contrato de trabalho. Ou seja, essa reclamação que estava existindo, que o empregador que tem um empregado doméstico não podia equiparar uma empresa, a esse substitutivo está tentando contornar essa justificativa. A gente entende aqui no escritório, não só nesse caso, mas em vários outros, que a gente bate nessa tecla, a advocacia preventiva. Ou seja, você consultar um profissional do direito, pedir orientação nesses casos e em tantos outros, sai muito mais barato do que você depois ir para o contencioso e para o judiciário, sem dúvida nenhuma.